Hoje comemora-se um ano da primeira vez que o Abel pediu um centroavante em público, né? Então, maravilhoso. não, é uma coisa assim que a gente sabe que ele está esperando, né, por esse reforço. Não é de ontem, não era só para o Mundial, né? E aí fica-se a dúvida, obviamente, se o Palmeiras tivesse ganho o Mundial, menos gente ia falar, mas ia falar, e agora? Se tivesse se reforçado um pouco melhor, se tivesse vindo esse centroavante, acho que é um pouco cansativo para o Abel, mas eu sinceramente, aí é puramente a minha opinião, vendo a maneira como o Abel atua, que assim, não vai ser o fiel da balança, não vai ser o que vai determinar se ele fica ou não. Eu acho que o que determina se ele fica ou não é muito mais o que vai aparecer para ele de oportunidade interessante de carreira para ele sair, né? E isso é mais provável que aconteça na próxima janela europeia, né? Que seria depois aqui dos estaduais e com o Campeonato Brasileiro já em andamento, que seria muito ruim para o Palmeiras. Mas eu não acho que o Abel vá, não traz meu centroavante, eu largo tudo e vou embora. Não me parece ser o perfil de treinador que ele tem, até pela relação que ele estabeleceu com os jogadores e com o clube. Mas eu acho que começa a ficar um pouco chato, né, ter essa cobrança publicamente e tal. Mas eu acho que hoje a permanência ou não do Abel, ao contrário do que a gente tem visto em outros clubes, o que vocês falavam há pouco sobre a saída do Mancini, né, a própria saída do Silvinho, essa coisa de encerrar trabalhos com 4, 5 rodadas da temporada, eu acho que no caso do Palmeiras, isso só acontece se o Abel decidir que sai, e eu acho muito difícil ele fazer isso, se não aparecer uma proposta muito interessante, e eu imagino que ele só sairia para uma vaga na Europa, né? E isso não deve acontecer por agora. Então, eu imagino que por enquanto ele fica, e acho que dá tempo de o Palmeiras, se reforçar, né? Teria sido muito mais fácil fazer isso no final do ano, mas acho que ainda dá tempo. De todo modo, acho o Palmeiras muito forte. O Palmeiras, com esse time que está aí, venceu a Libertadores, derrotando um dos clubes que todo mundo, né, entende que é um dos melhores da América do Sul, que é o Flamengo. Então, time para continuar vencendo no Brasil, o Palmeiras tem. Mas, claro, um centroavante não faria mal a ninguém. E temos aí essa celebração de um ano desse pedido do Abel. Qual?